acho que assim, a teoria serve pouco pra, na hora da prática. A gente sabe que nós vamos enfrentar dificuldade, estamos sob pressão, porque a gente está ainda na busca da classificação e a derrota no último final de semana dificultou o nosso caminho, então a gente tem que ter dois resultados positivos e o treinamento. Nós temos muito pouco tempo de trabalho, então o trabalho está sendo feito durante a competição. Ah, não sei se facilita, mas motiva ainda mais, né? Acho que esse apoio do público aqui em São Paulo é sempre casa cheia, como você mesmo disse. É, são duas partidas importantes para a gente poder chegar ao nosso objetivo, que é a fase final da Liga Mundial. Então, aqui a gente tem que vencer as duas partidas, é obrigatório isso. A gente tem que levar essas duas partidas muito a sério, mesmo sendo um adversário teoricamente mais fraco. E cheguei a entrar aí bem concentrado, porque ninguém entrega o jogo. O Porto Rico vai entrar sempre com a vontade ali de arrancar um, dois sets, até a vitória, então a gente tem que estar preparado para um jogo difícil. Toda vez que a gente joga em São Paulo é casa cheia, mas a gente tem que procurar a classificação, né? Esses dois resultados positivos vai ser de extrema importância, né, para a classificatória. A gente precisa ganhar os dois jogos, né? E deixar um pouquinho à parte a festa que está sendo armada, que a gente precisa fazer o nosso muito bem feito dentro da quadra. Talvez para a torcida, sim, a gente sempre tem uma expectativa muito grande quando a gente joga, não só em São Paulo, mas em qualquer cidade do Brasil. A torcida comparece, lota ginásio, espera ver um espetáculo da seleção, mas a gente respeita muito a equipe de Porto Rico, não pode entrar dentro de quadra no já ganhou. E acho que com esse respeito a gente vai buscar o resultado, lógico que a gente precisa das duas vitórias.